vos procuro, Senhor, não escondais de mim a vossa face, não escondais de mim a vossa face. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Irmãos, somos filhos de Deus, mas também sentimos as nossas fragilidades. E de certeza na vida, porque somos todos iguais, fizemos a experiência de trairmos o Senhor, de abandonarmos Jesus Cristo com as nossas infidelidades, com os nossos pecados. Por isso, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Que eterno e omnipotente, concedei-nos a graça de celebrar dignamente os mistérios da paixão do Senhor, para merecermos alcançar o seu perdão. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. Terras de além-mar, escutai-me. Povos de longe, prestai atenção. O Senhor chamou-me desde o ventre materno, disse o meu nome desde o seio de minha mãe. Fez da minha boca uma espada afiada, abrigou-me à porta, à sombra da sua mão. Tornou-me semelhante a uma seta aguda, guardou-me na sua aljava e disse-me: Tu és o meu servo Israel, por quem manifestarei a minha glória.
E eu dizia: cansei-me inutilmente, em vão, por nada, e gastei as minhas forças. Mas o meu direito está no Senhor, e a minha recompensa está no meu Deus. E agora, o Senhor falou-me, e Ele que me formou desde o seio materno, para fazer de mim o seu servo, a fim de lhe restaurar as tribos de Jacó e reconduzir os sobreviventes de Israel. Eu tenho merecimento diante do Senhor, e Deus é a minha força. Ele disse-me então: não basta que sejas meu servo para restaurares as tribos de Jacó e reconduzires os sobreviventes de Israel. Farei de ti a luz das nações, para que a minha salvação chegue até aos confins da terra. Palavra do Senhor. Proclamará a vossa salvação, a vossa salvação. A minha boca proclamará a vossa salvação, a vossa salvação. Em vós, Senhor, me refugio, jamais serei confundido. Pela vossa justiça, defendei-me e salvai-me. Prestai ouvidos e libertai-me. Sede para mim um refúgio seguro, a fortaleza da minha salvação. Vós sois a minha defesa e o meu refúgio. Meu Deus, salvai-me do pecador. Sois vós, Senhor, a minha esperança, a minha confiança desde a juventude. Desde o nascimento vós me sustentais, desde o seio materno sois o meu protetor. A minha boca proclamará a vossa salvação, a vossa salvação.
minha boca proclamará a vossa justiça. Dia após dia, a vossa infinita salvação. Desde a juventude, ó Deus, vós me ensinais, e até hoje anunciei sempre os vossos prodígios. A minha boca proclamará a vossa salvação, a vossa esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, estando Jesus à mesa com os discípulos, sentiu-se intimamente perturbado e declarou: em verdade vos digo, um de vós me entregará. Os discípulos olhavam uns para os outros, sem saberem de quem falava. Um dos discípulos, o predileto de Jesus, estava à mesa mesmo a seu lado. Simão Pedro fez-lhe sinal e disse: pergunta-lhe a quem se refere. Ele inclinou-se sobre o peito de Jesus e perguntou-lhe: quem é, Senhor? Jesus respondeu: é aquele a quem vou dar este bocado de pão molhado. E, molhando o pão, deu a Judas Iscariotes, filho de Simão. Naquele momento, depois de engolir o pão, Satanás entrou nele. Disse-lhe Jesus: o que tens a fazer, falo depressa. Mas nenhum dos que estavam à mesa compreendeu porque lhe disse tal coisa. Como Judas era quem tinha a bolsa comum, alguns pensavam que Jesus lhe tinha dito: vai comprar o que precisamos para a festa, ou então que desse alguma esmola aos pobres. Judas recebeu o bocado de pão e saiu imediatamente. Era noite. Depois de ele sair, Jesus disse: agora foi glorificado o Filho do Homem, e Deus foi glorificado nele. Se Deus foi glorificado nele, também Deus o glorificará em si mesmo, e glorificá-lo-á sem demora. Meus filhos, é por pouco tempo que ainda estou convosco. Haveis de procurar-me, e assim como disse aos judeus, também agora vos digo: não podeis ir para onde eu vou.
Perguntou-lhe Simão Pedro: Para onde vais, Senhor? Jesus respondeu: Para onde eu vou, não podes tu seguir-me por agora. Seguir-me-ás depois. Disse-lhe Pedro: Senhor, por que motivo não posso seguir-te agora? Eu darei a vida por ti. Disse-lhe Jesus: Darás a vida por mim? Em verdade te digo, não cantará o galo sem que me tenhas negado 3 vezes. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nestes dias que antecedem os dias solenes das festas pascais, vamos ouvindo na como primeira leitura os cantos do servo sofredor do profeta Isaías. E ouvimos a proclamação destes textos porque neles se encontra o itinerário, a rota de viagem do futuro Messias, assim anunciado profeticamente. Hoje ouvíamos o segundo canto do servo de sofredores de Isaías na primeira leitura e dizia que o servo seria chamado por Deus ainda no ventre materno e que este servo, nele iríamos encontrar 2 características. Seria como uma espada, ou seja, a sua palavra seria uma grande e plena eficácia. E que seria também como uma seta aguda guardada na aljava, pronta para ser utilizada no momento oportuno. E este servo, que é como uma espada afiada e como uma seta aguda, tem a sua missão. E a missão é restaurar as tribos de Jacó, reconduzir os sobreviventes de Israel, ser a luz das nações, para que a glória e a salvação de Deus chegue a todos os povos da terra. Mas também este texto profético de Isaías já nos diz que toda esta missão do servo irá com sofrimento. Haverá sofrimento para ele. E apesar disso, o lamento do servo: cansei-me inutilmente, gastei inutilmente as minhas forças. Ele continua a confiar em Deus, dizendo: a minha recompensa está em Deus. Por isso nós respondíamos a esta leitura do segundo canto do servo sofredor do profeta Isaías com o salmo dizendo: em vós, Senhor, me refugio, jamais serei confundido. Em vós encontro refúgio mesmo nos momentos da adversidade. Irmãs e irmãos, este servo é Jesus Cristo. Jesus Cristo é o verdadeiro servo. Jesus Cristo é a luz das nações. Jesus Cristo é aquele que com a sua morte congrega e reúne os dispersos. E hoje começamos a ver nestes últimos passos da vida de Jesus os momentos que lhe causam sofrimento. Não é somente no Calvário. Ouvimos hoje no texto do Evangelho. Jesus, é ele próprio que diz, fica intimamente perturbado, dizendo: um de vós que está aqui, um dos meus, me irá entregar, me irá trair. E isto perturba imenso Jesus. E como se isto não bastasse, outro que irá o negar, apesar de antes disso dizer que com toda a convicção: Senhor, darei a minha vida por ti. Mas irá negá-lo.
E os restantes, quando o virem preso, irão abandoná-lo. Ficará Jesus sozinho. Apesar disso, o Senhor levou ao fim o seu compromisso de amor. Irmãs e irmãos, nestes dias da Semana Santa, somos convidados a contemplar o caminho fiel de Jesus para a cruz. Somos convidados a contemplar Jesus traído, mas fiel. E ao contemplarmos o caminho fiel de Jesus Cristo para a cruz, somos convidados a refletir no nosso caminho, no caminho da nossa vida. Será que eu estou a ser servo como o servo? Será que eu estou a ser fiel como Jesus foi fiel? Contemplando Jesus, nestes dias, aprendemos a grande lição, uma grande lição da parte dele, da radicalidade à sua missão. E é isso que somos convidados também, a perseverar, a vivermos radicalmente o projeto que o Senhor Deus a cada um propôs e que nós aceitamos como ideal da nossa vida. Jesus levou radicalmente até ao fim a sua missão e desta forma, e por causa disto, foi glorificado por todos e acima de todos. Irmãs e irmãos, recordamos hoje alguns dos últimos acontecimentos que precederam a morte de Jesus. Peçamos ao Pai que nos ensine a rezar com eles, dizendo: Pai Santo, sede vós a nossa luz. Pai Santo, sede nós a vossa luz. Pela Igreja, esposa de Cristo e nossa Mãe, para que celebre com os sentimentos do Senhor a ceia que Ele celebrou com os discípulos, oremos, irmãos. Pai Santo, sede nós a vossa luz. Por todos aqueles que são amigos de Jesus, para que estejam sempre com Ele nas horas más e nenhum venha a traí-lo. Nenhum venha traí-lo e entregá-lo. Oremos, irmãos. Senhor, santo sede vós a nossa luz. Pelos que estão prontos a dar por ele a própria vida, para que não confiem em si mesmos, mas em Deus, e que lhe peçam para ser dignos do amor de Cristo, oremos, irmãos. Pai santo, sede vós a nossa luz. Pelos que são chamados como o Senhor do servo a anunciar a salvação aos que andam longe, para que sejam sal da terra e luz do mundo, oremos, irmãos. Pai Santo, sede vós a nossa luz. Pelos que participam do mesmo pão do céu e não vivem na comunhão da caridade, para que se deixem transformar por Jesus Cristo, oremos, irmãos. Pai Santo, sede vós a nossa luz. Para que o Senhor Médico das Almas olhe para o sofrimento da humanidade peregrina, dê o dom da fortaleza aos que cuidam dos doentes e alivie o mundo da pandemia que vivemos, oremos, irmãos. Pai Santo, sede vós a nossa luz.
para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todos os que sofrem no corpo ou na alma, e neste momento de dor, a todos acolha no seu imaculado coração. Oremos, irmãos. Pai Santo, sede vós a nossa luz. Para que o Senhor acolha no seu reino os irmãos que, vítimas da atual pandemia, descansam dos seus trabalhos e confortos que choram, os seus entes queridos, oremos, irmãos. Pai Santo, sede vós a nossa luz. Deus Pai, não olheis aos nossos pecados, mas ao perfeito amor do vosso Filho, e dai-nos o que Ele nos alcançou na sua paixão. Por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós se vai tornar vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai com bondade, Senhor, para a oblação dos vossos filhos, vós que os fazeis participar neste mistério de salvação, fazei que alcancem a plenitude da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Aproximam-se os dias solenes da paixão salvadora e da ressurreição gloriosa, em que é vencida a iniquidade da antiga serpente e se renova o mistério da nossa redenção. Por isso,
com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé para a salvação do mundo. Glória a vós que morrestes na cruz e agora viveis para sempre. Salvador do mundo, salvai-nos. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho.
Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno, entreis em minha morada. Mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Me tenha amor.
reconhece quanto vales para Ele. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me. O Senhor salvou-me, porque me tem amor. O Senhor Stabat Mater Dolorosa, iuxa crucem lacrimosa, dum pendebat filius, quae merebat et dolebat, pia Mater dum videbat, nati penas incliti. Quis est homo qui non fleret, matrem Christi si videret, in tanto supplicio. Stabat Mater dolorosa, iuxa crucem lacrimosa, dum pendebat filius. Oremos. Senhor, que nos saciais com os vossos dons sagrados, concedei-nos por este sacramento
com que nos alimentais na vida presente, a comunhão convosco na vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos caríssimos, a Igreja que somos nos momentos de maior dor, volta-se para o coração materno de Maria, porque nele encontra refúgio e caminho para chegar até Deus. Com as mais antigas palavras que a Igreja conjugou para suplicar a proteção da Mãe do Senhor, supliquemos-lhe o fim dos tormentos que vivemos cantando. A vossa proteção nos acolhemos, Santa Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Caros peregrinos, irmãs e irmãos, a nossa Mãe, Maria de Nazaré, foi sempre fiel ao seu Filho. Estava junto à cruz do seu Filho. O exemplo da fidelidade, apesar das nossas pequenas traições, com as nossas fragilidades, os nossos pecados, façamos sempre o esforço de, no coração, lutarmos e caminharmos para sermos sempre fiéis ao Senhor, correspondendo a esta prova tão grande de amor que teve por cada um de nós. Um resto de dia muito feliz para todos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Virgem Santa, estrela que nos guia, Ave Mãe da Igreja, ó Virgem.